O mesmo Criador e Senhor da natureza que faz a terra produzir pão, também faz do pão o seu próprio corpo, porque Ele prometeu e tem o poder de fazê-lo. E aquele que transformou a água em vinho, faz do vinho o seu sangue. É a Páscoa do Senhor. São Gaudêncio de Brescia.